voltei, tudo bem com vocês? Estou aqui para mais uma videoaula, onde estão me pedindo muito e graças a Deus estão elogiando bastante meus panos. Tô pelo, né, pela, por ter, por ficar retos, né, por não ter problemas de ficar, não dar certo na hora de emendar essa parte aqui, tá bom? Então me pediram para que eu explicasse como é que eu faço esses panos recortados meus, tá? Então eu resolvi aproveitar que eu tenho mais encomendas deles e vir aqui mostrar para vocês como é que eu faço. Não vai ser este modelo, vai ser outro modelo, mas eu vou estar explicando a técnica de que vocês vão poder fazer qualquer outro modelinho, tá? Porque a dúvida maior que gera é sobre esse recorte aqui. Então, vocês vão poder agora acompanhar por esse vídeo e outros o quê? A montagem do pano de frutinhas que vocês vão estar fazendo aqui do canal, né? As frutinhas que eu já gravei, né? E que tem muito mais para ser gravadas. E aí vocês vão poder estar fazendo e agradando as clientes de vocês e até enfeitando as vossas casas, tá bom? Bom, gente, eu uso tecido para pano de copa, né? Na medida de 55 centímetros de largura, sem a costura, tá? Sem embainhar, antes de embainhar. Eu chego até a loja e peço para me cortarem panos de copa na medida de 55 centímetros. Quando o pano ele é para fazer esse recorte, nós só vamos passar a máquina as duas laterais do pano, tá? A gente não vai passar. Fazer essa lateral aqui, ó, esse embainhado aqui no pano, nas quatro partes, ou seja, nós vamos fazer somente nas duas larguras, nas duas alturas em uma largura, e vamos deixar uma parte, ou seja, vamos deixar a largura do pano sem passar a máquina, porque não tem necessidade, porque essa parte aqui, como a gente vai recortar, não precisa fazer embainhar, tá bom? Então vamos lá. Eu vou deixar falar aqui para vocês a lista de material, mas também, independente de falar, eu vou deixar na descrição do vídeo como eu faço com todos os vídeos que eu gravo, tá bom? Então, para essa videoaula, eu vou estar usando agulha 1,75, tesoura. Vou precisar de um giz de alfaiate. Quem não tivesse giz, que é giz que costureira usa para fazer marcação, para cortar o tecido, vocês podem comprar lápis, lápis 3D, lápis de escrever, porque é só para a gente demarcar a área que vai ser cortada, tá bom? Só que eu aconselho assim esse giz e o lápis 3D, porque eles saem na lavagem e também a gente não vai precisar apertar tanto, tá? Vou estar usando pincel. Gente, essa é a termolina que eu uso depois que eu recorto para que o pano não desfie. Então, eu só indico essa porque essa daqui é a melhor, a termolina leitosa da Acrilex. Eu já compro de meio quilo porque eu uso bastante, mas existe embalagem menorzinha, tá bom? Dela. É só vocês procurarem aí no, nas papelarias. Aqui também hoje eu vou estar usando a Camila Fashion, mas vocês podem fazer com qualquer fio que seja compatível a um pano de, que fique legal no pano de prato, né? Tipo a Anne, a Camila Mil, a Clea, a Camila Fashion, até a Charme. Mais grosso que a Charme, já eu não indico porque eu acho que fica grosseiro e pesado no pano de copa, tá bom? Então vamos iniciar a nossa videoaula, gente. Ó, aqui eu vou pegar e fazer, prender, né? E vou fazer aqui sete correntinhas, ó. Duas, três, quatro, cinco, seis e sete correntinhas. Vou dar uma laçada na minha agulha e vou contar. Um, dois, três, quatro. Na minha quinta correntinha, aqui, ó, eu introduzo minha agulha e faço aqui dentro dessa quinta correntinha dois pontos altos. Bem aqui, ó. Vamos ver. Dois pontos altos. Ficando assim com três pontos altos. Faço duas correntinhas, dou uma laçada na minha agulha. Na próxima correntinha aqui, eu vou fazer novamente dois pontos altos. E na minha última correntinha, eu faço um ponto alto. Desta forma, vai ficar assim, ó. Faço cinco correntinhas, três, quatro e cinco.
viro o meu trabalho dentro dessas duas correntinhas que eu dei de espaço aqui, eu vou fazer novamente três pontos altos. Faço duas correntinhas dentro do mesmo espaço, eu vou fazer três pontos altos. Desta forma. Faço aqui duas correntinhas. Nesse último ponto que eu fiz aqui, introduzo minha agulha e faço um ponto alto duplo. Tá? Desta forma. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Novamente, viro o meu trabalho. Nesse primeiro ponto alto aqui desse leque, eu introduzo minha agulha e faço um ponto alto. Venho duas correntinhas. Dentro desse espaço de duas correntinhas aqui, ó, nesse espaço de duas correntinhas, eu venho e faço três pontos altos. Desta forma, um, duas, três pontos altos. Novamente, duas correntinhas. Faço três pontos altos dentro do mesmo espaço. Desta forma. Faço duas correntinhas. Venho aqui nesse ponto aqui, ó, e faço um ponto alto. Novamente, duas correntinhas. Duas correntinhas, né? Duas laçadinhas na agulha, aí eu conto uma, duas. Na minha terceira correntinha aqui, ó, eu introduzo minha agulha e faço um ponto alto duplo, ficando desta forma aqui, ó, meu trabalho. Novamente, subo uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, viro meu trabalho de novo. Aqui, ó, nesse primeiro ponto, eu introduzo minha agulha e faço um ponto alto, normal. Duas correntinhas. Venho aqui nesse primeiro ponto dos três pontos altos aqui do leque e faço outro ponto alto. Faço duas correntinhas. Venho dentro das correntinhas de espaço do leque e vou fazer leque sobre leque. Ou seja, eu vou fazer três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Desta forma. Faço duas correntinhas. Venho nesse último ponto dos três pontos altos, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Venho nesse ponto alto, introduzo minha agulha e faço um ponto alto. Duas correntinhas. Dou duas laçadas na minha agulha e conto uma, duas. Na minha terceira correntinha aqui, introduzo minha agulha e faço um ponto alto duplo, ficando assim. É super simples de fazer esse babadinho e fica muito, muito lindo, gente. Enroscou de novo, minha linha. Bom, venho aqui e faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Dou uma laçada na minha agulha, viro o trabalho. Aí, aqui é só repetição, gente, ó. Vou fazer ponto alto sobre ponto alto, separados por duas correntinhas, ó. Separa as duas correntinhas aqui, ó. Agora, eu faço dois pontos altos. Venho nesse primeiro ponto dos três do leque aqui e faço outro ponto alto. Faço duas correntinhas. Dentro dessas correntinhas do leque aqui, eu vou fazer outro leque com três pontos altos. Ó, desta forma aqui, ó. Duas correntinhas e três pontos altos. É muito simples, ó. Agora, eu faço duas correntinhas, venho nesse último ponto dos três pontos altos aqui e faço um ponto alto. Duas correntinhas, venho nesse próximo ponto aqui, introduzo e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Duas correntinhas, e a hora que eu finalizo, eu faço com ponto alto duplo para dar a altura das três correntinhas, né? Porque a gente tá fazendo cinco, né? Para virar. Então, ele fica certinho, a mesma altura que tem aqui, com cinco correntinhas, vão ter aqui, fazendo ponto alto duplo. Ó como é que ele vai ficando.
Novamente, gente, ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, viro o trabalho. Venho aqui, ó, tem esse ponto aqui, faço um ponto alto, agora duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto aqui, duas correntinhas, venho nesse primeiro ponto dos três aqui do leque, faço um ponto alto, ó. Nunca esquecer de fazer aqui, né? E no último. Venho novamente, faço duas correntinhas. Dentro do espaço do leque aqui de duas correntinhas, eu vou fazer outro leque, porque é leque sobre leque aqui. Não tem dificuldade. Leque sobre leque. Então, fiz três pontos altos dentro aqui desse espaço de correntinha, faço duas correntinhas e novamente. Três pontos altos. Faço duas correntinhas. Venho aqui, ó, nesse último ponto dos três do leque da carreira anterior e faço um ponto alto. Novamente. Faço duas correntinhas. Venho nesse ponto aqui. Ó, é só repetição e faço um ponto alto. Duas correntinhas nesse ponto aqui e faço um ponto alto. Duas correntinhas, venho aqui nesse próximo ponto, outro ponto alto. Hora que eu chego no final, faço duas correntinhas, dou duas laçadas na minha agulha, conto uma, duas na minha terceira correntinha, introduzo minha agulha e faço um ponto alto duplo para poder dar a altura. E assim, gente, eu vou seguir até formarem ficar do tamanho que eu quiser. Se eu quisesse parar aqui, eu poderia, só que o meu barradinho ia ficar pequenininho. Então, eu vou contar 6, 7, 8, 9, 10 lequezinhos aqui, ó. Então, eu já fiz esse primeiro leque, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto e o sexto. Eu vou fazer quatro carreiras até totalizarem aqui 10 leques. Então, vejam bem, ó. Vou fazer mais uma com vocês, porque é tudo repetição, ó. Três, quatro, cinco correntinhas. Dou uma laçada na minha agulha e viro o trabalho. Venho aqui, ó, nesse primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Faço novamente duas correntinhas. Venho aqui dentro, ó, e faço um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo ponto, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo ponto, um ponto alto. Duas correntinhas. Nesse primeiro ponto dos três aqui do leque, eu introduzo minha agulha e faço outro ponto alto. Duas correntinhas, venho dentro aqui dessas duas argolinhas e faço o meu leque, que são três pontos altos, ó, duas correntinhas e três pontos altos. Duas, três pontos altos. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro, ó, nesse último ponto aqui do leque da carreira anterior e faço um ponto alto. Duas correntinhas e vou seguindo, ó, separando por duas correntinhas, ponto sobre ponto, ó, super simples, super fácil, não tem dificuldade. Quem for iniciante vai fazer também, todas poderão fazer, que fica bem legal, bem bonito esse pano. E eu vou estar explicando ele, tá? Olha aqui, ó, vamos fazendo aqui, ó, introduzo bem aqui dentro desse ponto, faço outro ponto alto, duas correntinhas. A hora que eu chegar aqui no final, pra dar essa altura aqui, eu conto uma, duas na minha terceira correntinha aqui, ó. Na terceira correntinha, eu introduzo minha agulha, venho aqui, faço um ponto alto duplo, entenderam? Então, gente, ó, já tô com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou fazer mais três carreiras dessa forma que eu expliquei para vocês, que já não tem mais dúvida, e arrematar o fio. Aí eu volto para mostrar para vocês, tá bom? Vejam bem, meninas. Então, aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Quem quiser fazer menor ou maior, fica à vontade. Eu prefiro fazer somente com 10. Dou uma correntinha e aí eu venho aqui e arremato o fio, certo?
Ó, arrematei o fio. Aqui também eu vou esconder esse fio aqui, ó, para ele não ficar exposto, atrapalhando, tá? Eu venho aqui, já coloco ele para frente, para trás, porque aqui esse crochê ele não vai ter avesso nem direito, vocês concordam? Porque foi carreira de ida e volta, tá? Vou pegar aqui, ó, vou cortar esse fio. Escondi, vou cortar, vou pegar a cola, dá só um pinguinho de cola aqui para garantir que depois ele não vai escapar. Bem pouquinho. É super fácil de fazer, super, super simples. Às vezes a gente vê um trabalho e acha que é difícil de fazer e não é, tá bom? Ó, já dei um pinguinho de cola aqui. Tá? Ó. Certinho. Ó. Esse fio depois eu arremato ele, tá? Quem quiser, não tiver muita prática, quiser dar uma passada a ferro, pode passar, tá bom? Aqui nós vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chegamos no leque. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ó, 9 buraquinho aqui e 9 aqui. O que, que é que eu vou fazer? Eu vou pegar e fazer desta forma aqui, ó. Onde eu comecei, que eu arrematei aquela linha lá, eu vou vir aqui e vou pegar o meu pano de copa. Pano de copa. Vou virar ele pelo avesso, com a parte sem fazer... A parte sem costura, sem embainhar para baixo, ele do avesso. Venho aqui, ó, e meço assim, ó. Essa parte aqui, esse bico... Ah, desculpa, gente. Antes, ó, vocês vão dobrar o pano ao meio. Ó, dobra certinho ele. Faz um vinco, assim, com a unha, ó. Pra marcar o meio do trabalho. O meio do pano, que é aqui. Venho aqui, ó, coloco, centralizo os leques no meio e faço isso aqui, ó. Essa pontinha aqui e essa pontinha aqui, bem rente à bainha, ó. Quem quiser, pode colocar alfinete. Eu não coloco, tá? Aí, a gente vai vir aqui, ó, e vai riscar. Ó, risca aqui e risca aqui. Olha isso. Ó, que cabe certinho, ó. Sem esticar, não estica, tá? Desta forma aqui. Aí, eu venho e onde eu marquei pelo avesso e recorto em cima, bem em cima aqui, ó. Ó. Vou recortando, ó, o pano, ó. Olha aqui, ó. Recorto aqui. Viro e recorto aqui, ó. Vou recortando. Desta forma. Ficou recortado. Dobro o pano novamente ao meio. Bem ao meio. Certinho? Olha aqui, ó. Tá dobradinho. Ao meio. Venho aqui, ó, eu faço até a mão livre mesmo, ó, eu faço isso daqui, ó, ó. Pra tirar essa bainha aqui, ó, eu faço assim, ó, aqui, ó. Ó. Ó, e vou colocando, riscando aqui, ó. Ó, só pra tirar essa marca, eu dou uma arredondadinha. Aqui na lateral, eu dou uma arredondadinha, ó. Não, não tem problema isso daqui nada, ó. Eu vou dei uma arredondadinha aqui. E aí, eu venho e recorto aqui, ó. Aqui meio reto e aqui eu arredondo, ó. Um pouquinho, tá bom? E aí, eu vou recortar o meu pano. Detalhe, gente. Recortem o pano dobrado. Porque aí, vai ficar certinho o tamanho, o corte, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Como é que ficou, ó. Fica certinho. Aqui eu dei uma arredondadinha, que eu acho bem bonito, ó. Certinho? Então, já tá recortado.
Não vou usar mais o giz de marcação. Agora eu vou usar o quê? Vou usar a termolina, né? E vou usar o pincel. Então, como é que a gente vai fazer? Essa superfície que eu deixei aqui embaixo, tá? Eu posso marcar ela para explicar para vocês. Vira o meu trabalho, gente, pelo avesso novamente, tá? Ó, virei. Tá aqui, recortado, né? Venho aqui, tem que dar uma balançadinha, tá? Nessa termolina. Ó, pra quem quiser saber, aqui na minha cidade eu paguei R$18,90 em meio litro, tá? Tem embalagem menor. Venho aqui, ó, e coloco uma tampa dessa termolina. Uma tampa. Aí, venho perto do pano e vou fazendo assim, ó. Ó. Todinho, ó. Ó. A gente vai no avesso, ó. Passa uma demão aqui no avesso, tão vendo, ó? Deixa aí, ó. Podemos fazer assim, ó, ó. Vai passando, ó. Desta forma, ó. Mais ou menos uns meio centímetro, ó, a gente passa aqui, ó. Passa aqui e vai passando, ó. Pode passar bastante, viu? Porque ela é resistente à lavagem, mas pode passar bastante que não dá nada não, ó. Estão vendo? Olha aqui, ó. Aqui eu tô do avesso. Só que eu vou passar uma mão no direito do pano também, ó. E vou passando a termolina, ó. Deixa eu ver se eu consigo fazer a câmera chegar mais perto para mostrar pra você. Olha aqui, ó. Ó. Olha. Vamos ver se a visualização vai estar tá boa para vocês aí, mas eu acredito que esteja. Mais um pouquinho, ó. Olha aqui, ó. Ó, você vai passando assim, ó. Aqui, ó. Vai contornando, sabe, ó. Ó, não tem problema que ficar excesso. Não tem problema, ó. O importante é passar em tudo, toda a lateral do pano. Entendeu? Olha aqui, ó, onde tá marcado, ó, eu já passei. Então, eu vou passando aqui, ó, no outro lado, desta forma, ó. Bem na pontinha, tudo, tem que pegar tudo, ó. Vai fazendo assim, ó. Ó, não tem erro. O meu espaço aqui tá pequeno pra vocês, mas eu acho que tá dando pra entenderem certo, tá? Quem não entendeu, depois deixa um comentário aí no canal que eu explico. E também, gente, uma coisa enquanto eu tô passando aqui que eu quero explicar pra vocês é que tá o grupo, eu vou deixar o link do grupo Crochetando com Pérola Lima. Gente, teve um sorteio ontem enorme lá no grupo, a ganhadora ficou tão feliz dos fios. É, da Fitecom. E agora eu vou fazer outro sorteio lá, antes do Natal, com bastante fio. Então, quem estiver assistindo esse vídeo, além de se inscrever no meu canal aí, compartilhar, dar um like no nesse vídeo, em outros, pode estar pedindo para entrar no grupo Crochetando com Pérola Lima. Mas lá a gente se ajuda muito, a interação é muito boa lá no grupo, sabe? Ninguém saiu até agora, tá com mais de 13 mil membros. Ninguém saiu até agora sem ajuda, tá bom? Ó, foi quase uma tampinha, gente, ó. Aí eu passei todinho, passa bem passadinho, bem assimiladinho, tá? Eu passei todinho aqui pelo lado avesso. Agora a gente passa pelo direito da mesma forma e pendura o pano de copa para que ele seque,
Tá bom? Então, essa foi mais uma videoaula. Eu vou voltar rápido, em breve, com outra parte, para o vídeo não ficar muito cansativo. Eu volto com outra parte, com o pano já sequinho, né? Já prontinho, para eu estar explicando para vocês como é que vocês vão estar aplicando essa pecinha que eu ensinei no pano de copa, tá bom? Meninas, fiquem com Deus. Obrigada mais uma vez pela paciência. Eu falo bastante, mas eu falo porque eu fico pensando nas que querem, nas que estão começando, tá? O trabalho do artesanato em crochê. Então, ó, fiquem com Deus. Qualquer coisa que vocês precisarem, pode entrar lá no grupo Crochetando com Pérola Lima. Também vou deixar o link do Armarinho São José, porque você vai encontrar todo o material que a gente fez, que eu falei aqui, ó, a cola, círculo, a termolina da Acrilex, a linha Camila Fashion, o pano de copa. Tudo, vocês, o pincel, a agulha, tudo vocês encontram com preços maravilhosos, preços super imbatíveis no Armarinho São José, que tá lá, se localiza na cidade de Londrina, no Paraná, tá bom? Mas eu vou deixar o link da loja deles, o site da loja, onde tá tendo muita, mas muita promoção de fios lá, barato. Térrimos, meninas, vale a pena vocês entrarem, tirarem um tempinho, entrarem, acessarem o site do Armarinho São José para vocês virem as promoções que estão lá, tá bom? Fiquem com Deus, aguarde que breve eu volto já com o pano. Vocês passam aqui no lado direito também do pano, outra mão dessa, tá? Passa dos dois lados, no lado avesso e no direito. E a hora que o nosso pano estiver sequinho, eu volto para ensinar vocês como nós vamos casear aqui e fazer a costura, tá bom? Beijos, fiquem com Deus. Até o próximo videoaula, em breve, tá?